Portugal e está aí, Bahamas, Nix, cidade de Monte Carmelo. Foi inaugurado semana passada, essa semana mesmo, parece que eu não lembro. Foi semana passada. Mas é isso aí, o mercado aí, ó. Bahama Mix. Curte aí, deixa o seu like, vai compartilhando. Cidade de Monte Carmelo, Minas Gerais. Eu sou Renato Lisboa, Portugal, e você é bem-vindo ao meu canal. É mercado, né? Bahama Mix. Vai deixando seu like, vai compartilhando. Opa, que lá.